Olá a todos, sejam bem-vindos à nossa aula de informática, turma do sexto ano. Nossa aula número 1, né, de 2020, nossa primeira aula. Vamos lá? Hoje nós começamos o nosso assunto, ok? Sempre dando os parabéns a todos vocês, né, por ter conquistado essa nova etapa aí. Saiu do quinto, né? Agora está no sexto ano, né? Tudo novo agora. Então, nesse momento, sejam muito bem-vindos. O tio aqui está com muita saudade de todos vocês, tá bom? De ver o rostinho de todos vocês, da gente estar com aquelas aulas ali em sala de aula, conversando, né? Pessoalmente, mas por alguns motivos, né? E, no caso, pelo fato desse vírus ainda estar circulando, a gente não pode estar junto lá em sala de aula presencial, de forma presencial, né? Mas, enfim, vamos começar aqui, tá bom? Vou fazer uma pequena reflexão sobre alguns principais assuntos que houve ano passado para a gente dar uma relembrada, tá bom? No caso, o tio falou com vocês ano passado sobre sistema operacional, né, turma? Lembra lá de sistema operacional? O que seria o sistema operacional? No caso, o sistema operacional, né, é a base, né, é o programa, é o sistema principal do computador, certo? Sem ele, não existia, não vai existir, certo? Nenhum tipo de aplicativo, ok? Todos os aplicativos estão aqui, ó, em cima, enquanto o sistema operacional é a base de todos eles. Para conseguir desenvolver um aplicativo, né, que a gente usa para digitar um texto, escutar uma música, por exemplo, para gravar essas videoaulas, eu necessito de um sistema operacional. Nós temos vários e vários tipos de sistemas operacionais, grátis, pago, ok? Grátis e pago. No caso, nós temos o Linux, que é totalmente gratuito para todos, certo? E o outro sistema muito conhecido e muito utilizado é o Microsoft Windows. O Microsoft Windows, como qualquer outro sistema operacional, ele tem suas versões, porque ele vai evoluindo com o passar do tempo. Então, o Windows, ele tem o Windows 7, o Windows 8, o Windows XP, certo? O Windows 2000, o Windows Vista, vários e vários. Nesse momento atual, nós temos praticamente dois tipos que são bem utilizados, que é o Windows 7, que é uma versão que já tem aí em torno de 20 anos de idade, né? Muito tempo, né, turma? Então, mas ele ainda é um sistema que está funcionando muito bem e muitos computadores funcionam com Windows 7. E o mais atual, até o momento, né, é o Windows 10, ok? O Windows 10 é o sistema operacional mais atual, certo? Eu gostaria também de ressaltar o celular, por exemplo. O celular, ele também possui um sistema operacional. E o nome dele é? Alguém lembra? Android, né? Então, o sistema operacional do nosso celular é Android, por exemplo. Tem outros também, né? Mas um dos mais conhecidos é o Android. Nós temos também, certo? Dentro desse assunto do nosso dia de hoje, apresentação eletrônica. Turma, vocês lembram de quê? De apresentação eletrônica. Esse nome, apresentação eletrônica, já está dizendo apresentar algo, né? E de forma eletrônica, apresentação eletrônica. Qual o programa que a gente lembra logo que dá para fazer uma apresentação eletrônica? No caso, é o PowerPoint, né? O PowerPoint tem vários e vários outros que a gente pode construir uma apresentação eletrônica, como essa daqui que vocês estão vendo. Aqui eu estou utilizando o PowerPoint, certo?
E aí, nessa apresentação eletrônica, vocês lembram que antes, certo? Lá no quarto, quinto ano, se a gente fosse apresentar alguma coisa em sala com cartolina, né? A gente montava tudo na cartolina e fazia a apresentação. No caso, se a gente for fazer uma apresentação eletrônica, nós temos como se fosse uma cartolina virtual e a gente monta todos os assuntos nessa nossa cartolina virtual, tá bom? Só para ficar mais fácil de entender. Então, a apresentação eletrônica a gente utiliza o programa PowerPoint, né? E tem outros também, certo? Mas um dos mais utilizados, no caso, e conhecidos é o PowerPoint. Temos também as planilhas eletrônicas, certo? Olha só, sempre o nome eletrônico acompanhando. Por quê? Porque é a parte do computador, ok? Ou de algum dispositivo eletrônico. Planilha eletrônica, planilha, a palavra planilha, você também pode traduzir ela para tabela, certo? Uma planilha é a mesma coisa que uma tabela, com linhas e colunas, certo? Então, essa planilha, no caso a tabela, certo? Ela pode, que a gente faz aqui num pedaço de papel, né? E vai preenchendo, vai enchendo de conteúdo nessa tabela. A gente no computador chama, a forma correta é planilha eletrônica. A gente não chama diretamente tabela, certo? Na informática, a gente chama aquela tabela de planilha, planilha eletrônica, ok? E um dos programas mais conhecidos que utilizam a planilha eletrônica, no caso, é qual? Alguém lembra? O Microsoft Excel. Certo? Microsoft Excel é um programa que a gente utiliza. Ele é pago, certo? O PowerPoint também é pago, ok, turma? Tem uns grátis também que funcionam perfeitamente, ok? Esse é o assunto de hoje, turma. Com isso, vocês têm uma atividade em folha, certo? Essa atividade em folha vai estar disponível também na agenda, tá bom? E também na escola. Então, eu vou ficando por aqui. Uma ótima atividade a todos. Muita saudade. Um forte abraço virtual em todos vocês. E até a nossa próxima videoaula. Tchau, tchau.